Fala nação, passando aqui para agradecer as inúmeras mensagens, maneiras que vocês me mandaram. É importante isso para mim. Meu foco está total aqui no Cruzeiro. Se Deus quiser, vai ser mais um ano vitorioso e maravilhoso para a gente. Tamo junto. Então, cara, o torcedor sabe da minha gratidão. Sempre frisei isso, que eu sempre vou batalhar para fazer o meu melhor e ajudar o Cruzeiro. Sempre gratidão também pela forma que cuidaram de mim na minha lesão. De 2019, pelo menos da minha parte, sempre vai ter vontade, determinação. Tudo isso, vontade, determinação, a gente vai nos transformar num título importante de 2019. TV Máfia Azul, oferecimento. Unicor 5 estrelas, a Universidade do Cruzeiro. Supermercados BH, tem sempre um perto de você. Shopping Oiapoque, o shopping da família. Sócio 5 estrelas, com você, o Cruzeiro é mais cabuloso. Safe Car Brasil, quem ama protege.